Quando a sua meta é muito grande, que é o caso de uma casa, ou de repente você comprar um carro do zero, aí você já tem o seu carro, você quer trocar. Aí não é uma meta tão difícil. Agora, uma casa, né, tem terreno, fundação, né, parede, telhado e todo. Quem já Misericórdia. construiu, a gente já construiu, a gente sabe que são várias etapas. Então, é legal quando você tem uma grande meta, você dividir em mini metas. Então, a primeira coisa para você construir uma casa, que é o exemplo que a gente está dando, é o terreno. Então, poxa, é uma mini meta. Então, eu vou primeiro comprar o terreno. Não importa se vai ser parcelado, se você vai pagar ele à vista, mas você vai comprar o terreno. E fazendo um parênteses nessa questão da casa, se você não vai construir uma casa, mas você vai comprar um apartamento, comprar uma casa, a sua primeira mini meta pode ser, por exemplo, a entrada, né? Sim. Porque todo financiamento, quando você vai financiar um imóvel, alguma coisa assim, você tem que dar uma entrada e depois começam as parcelas. Então, Sim. assim, dividindo isso em mini metas, primeiro a entrada, depois começam as parcelas, na hora que entrega, vem a reforma e por aí Sim. vai. Você vai Essas são colocando as as divisões, mini né? metas que te ajudam a não consumir.